E nos preparativos para minha festa de um milhão, hoje foi dia de massa de milhões sair por aqui. E eu já começo batendo as claras e o açúcar. Vou bater isso aqui muito bem até ficar em ponto de clara em neve, tá bom? Depois disso, vou tirar as claras aqui, vou reservar e bater as gemas com açúcar. Eu tô usando o mesmo bol, tá? Vou bater até essa, essa gema ficar bem branquinha, assim, ó. Aí eu vou adicionar a água, o amido. E a farinha de trigo. Vou bater muito bem até a massa ficar bem lisinha e já vou adicionar o fermento, tá bom? Com a batedeira ligada mesmo, só vai dar uma batidinha ali, eu já vou desligar, já deixo o forno ligado a 180 graus, tá bom? E agora a gente vai começar a colocar as claras aqui. Eu vou colocando aos poucos, mexendo sempre de baixo para cima, delicadamente. E olha que coisa mais linda essa massa, minha gente! A gente vai usar no nosso bolo olho de sogra que eu vou estar servindo sábado lá na minha feijoada, da minha festa, que vai estar simplesmente incrível. Eu vou estar mostrando tudo aqui para vocês. E dá só uma olhada que coisa mais linda essa massa. Tão fofinha que parece um travesseiro, minha gente. Olha isso aqui, se não é a perfeição essa massa. E bora porque amanhã tem mais.